com olhos que brilham na escuridão e passos leves como plumas no chão, os felinos caminham com mistério e graça, despertando em nós uma curiosidade que não passa. Seu pelo macio e sedoso ao toque nos envolve em um abraço suave e doce, e suas patas, ágeis como nenhuma outra, os tornam verdadeiras joias da natureza. Mas por trás de toda essa beleza, há um mundo misterioso e profundo que somente os felinos conhecem e que nós meros mortais jamais entenderemos. E assim, os gatos seguem seu caminho com um sorriso discreto no olhar, deixando em nosso coração a certeza de que há algo de divino nesses seres tão sábios.